quero obedecer a tua voz. Derrama o teu Espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derrama em nós tua unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Senhor, eu quero obedecer a tua voz. Derrama o teu Espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derrama em nós tua unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Comunidade Eucarística, no Hora da Família, ao vivo, 4 horas da tarde em ponto. Programa abençoado com a sua tarde ainda melhor. E amanhã o Padre Marcos estará conosco também no Hora da Família. Então amanhã fica por conta dele a apresentação. Nós vamos falando sobre evangelização e juventude e nós vamos perguntar coisas que podem ajudar o jovem a conhecer mais de perto o Nosso Senhor. Já converso com vocês então, Henrico e Danilo. Daqui a pouco também ao vivo tenho Escolhas da Vida com o Dalcides. E nós estamos recebendo o Henrique e o Danilo falando sobre evangelização e juventude. Eu não sei se vocês já conheceram alguém que passou por problemas de drogas, mas tem muita gente que não sabe, a Igreja Católica, ela tem fundações, tem organizações que cuidam de jovens drogados. Por exemplo, a Fazenda da Esperança recupera muitos jovens, devolve a dignidade. Vocês acham que o jovem na igreja, ele tem uma boa orientação com relação às drogas? Ou vocês acham que falta falar mais abertamente desse assunto? Ainda é um tabu? Como que é a visão de vocês sobre isso, Henrique? Eu creio que falta. Falta falar mais. Falta. Nos nossos círculos de movimentos de juventude, então, nós somos frutos de pastoral de juventude, de renovação carismática e tantos outros movimentos. A gente tem muita evangelização e pouca formação humana, diácono. Isso significa o quê? Tratar das questões da juventude na linguagem da juventude, como ela vai entender, para levar para o dia a dia dela. Uhum. Né? Então, a mensagem do amor de Deus, Deus te ama, Jesus te salva, o Espírito Santo está em você, se não tiver associada a um roteiro de comportamento e como lidar com situações práticas, o jovem não consegue traduzir isso e viver, entendeu? É verdade. Agora, você acha, meu irmão, diz assim com o coração, que a falta de fé faz o jovem ter uma tendência a aproximar das drogas? Eu acho que sim. E acho que muito pela amizade também. Né? Pela amizade. Amizade também. Eu acho que as pessoas de fora vão falar, mas o que você está fazendo dentro da igreja, não sei o que lá e tal, mas aqui é mais legal do que lá. Uhum. Eu acho que essa índole, né, acho que ajuda muito a juventude a sair do foco, né, que é o principal, Jesus Cristo. E eu acho que é isso que o Henrique falou, que é essa falta da formação humana dentro da igreja, acho que ela ajuda o jovem a sair um pouquinho, né? Fala, não, vou ali experimentar e acaba ficando por ali mesmo, né? E depois para sair é difícil. Pouca gente sai. Infelizmente é um caminho que ninguém deve experimentar. E muitas vezes
pessoa não encontra volta. Ainda bem que existem instituições que ajudam a cuidar, mas é um caminho extremamente doloroso para toda a família. Com certeza. Estamos falando sobre evangelização e juventude. Na opinião de vocês que têm experiência com juventude, qual é a dúvida ou o assunto mais comum, as perguntas que vocês mais costumam ouvir sobre juventude? Deles mesmo? Que deles, eles trazem? Isso. O que eles perguntam para vocês? Sexualidade em primeiro lugar. Em primeiro lugar? Como lidar com... com a sexualidade. É, como lidar com os dilemas do coração, enfim, primeiro amor da vida, é, né? Essa é uma dúvida que eu ainda... Meu namoro, a gente tem uma exposição, teoricamente, na rede social um pouco grande, assim, né? Ah, é? Você namora há quanto tempo? Eu tô namorando há... Agora vai fazer 3 anos, né? No final que do bênção. Ano. E a gente se conheceu através do fruto do meu ministério mesmo, né? Olha que só. Ela mora no Espírito Santo, inclusive. Né? Olha! É, a distância. E o estado é sugestivo, né? Justamente, Espírito Santo. Espírito Santo. Então, assim, a gente recebe muitos jovens falando, né? Ah, mas... quando que eu vou encontrar minha Maria, né? Meu sim, José, sim. Né? Então, assim, é muito complicado, né? Até você explicar pro jovem, cara, o namoro é uma fase de experiência, né? Que exatamente. Você vai... Então, assim, o amor não é essa coisa mágica, né? Que a gente vive. Tem um problema, né? Tudo isso é conhecer, são pessoas diferentes, né? Então, assim, acho que essa parte da sexualidade, com certeza, acho que é a maior dúvida da juventude. Sexualidade. Então, para vocês, na opinião de vocês, por tudo que vocês já viveram, o que mais perguntam para vocês sim. É sobre a sexualidade. Isso está um pouco associado também à família, já. A família? É. A gente consegue ver no trabalho que o jovem que vem de uma família onde o diálogo existe claramente e existe uma sinergia, né? Existe uma união entre o pai, a mãe e os filhos, é muito mais fácil trabalhar. Sem e você tem muito menos problemas no jovem do que aquele que vem de uma família que cada um vive no seu mundo isoladamente, entendeu? É verdade. Então, aliás, junto com a sexualidade, vem essa questão familiar também forte. E uma família que experimenta o amor, ela tem a tendência de tudo para transmitir o amor aos seus filhos. Uhum. E, na opinião de vocês, o jovem cristão sofre preconceito? Será que ele é excluído das comunidades, das rodinhas, só porque ele frequenta a igreja, porque ele está com uma cruz de São Bento, enfim, ele usa algum objeto de devoção pessoal? Já encaram ele de forma diferente ou não? Eu falo que sim, porque eu já vivi isso, na verdade. Você viveu, né? Isso. Na bullying, época de escola, né? Na época de escola, eu tocava na igreja, né? Uh-huh. Então, muita gente tocava pagode, tocava... Sei. Né? E falava, por que você não tem uma banda de rock, de alguma coisa nesse sentido, né? Falava, porque eu me sinto bem lá. Claro. Eu me sinto bem lá, tocando lá, uh-huh. Né? E muita gente falava, não, você tem que vir pra cá, não sei o que e tal. Aí, quando iam ensaiar, não me chamavam, porque... Excluíam eles. É, me excluíam. Então, assim, acho que por ser cristão, né? Cristão sim é perseguido, né? Então, acho que por ser cristão, acho que bullying existe sim, né? Acho que muitos jovens, né, que tá assistindo hoje, ou tá em casa, acho que deve superar isso, assim como eu superei. E você vê que é uma tremenda bobagem, né? Tudo isso que acontece. Mas eu acho que por ser cristão, a juventude... O mundo pode olhar para nós de outra maneira. Isso. Mas não é por isso que nós estamos fora do mundo. Claro. Não se trata disso. Você já foi excluído, Henrique? Já. Já? Mas o meu aconteceu dentro da minha família também. Da família? Porque eu sou o único praticante do católico cristianismo. Praticante. É. Uhum. Tem uma vertente da minha família que é protestante, evangélica e pratica bastante. Então, nos primeiros anos, foi bem... Porque eu fui um pouco... A minha conversão foi um pouco radical, quando eu tinha 18 anos, né? Tá. Então, eu rompi com muitas coisas que eu fazia, com um comportamento bem diferente, e para eles foi meio que irreconhecível do dia para a noite. Então, eu sei como é ser excluído dentro de um contexto, né? Então acontece sim, isso é um fato. Mas você superou, né? Você superou sim, isso. Sim, superei porque a vida ensina, né? Mas eu acho que o jovem tem que aprender a ser autêntico. Autêntico. Eu creio. Eu creio nisso. Eu acho que se ele está indo na igreja, ele não deve ser uma pessoa dentro da igreja e saindo da igreja ser outra pessoa para se identificar no colégio e ser aceito ali, enfim. Ele não deve ter várias máscaras. Eu creio que ele deve ser... Gente, que maravilha, cada testemunho lindo. A gente vai conversar com eles mais um pouquinho já já. Deixa pessoal, então, a última pergunta que eu faço para vocês antes de a gente encerrar. Se vocês não fossem cristãos, como vocês gostariam de ser evangelizados?
Difícil, me pegou. Eu acho que seria através da música, porque vocês conseguem, sim, chegar nos jovens pela música. Pela arte, com certeza. Pela arte. E com amor. Muito bem. E com amor. Então agora nós vamos para a bênção da água agora? Vamos, isso. Então vem aqui fazendo um favor, vocês. Nós vamos agora para o nosso momento em que o telespectador também espera para ter a água benta. Vamos rezar juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos tomar, confiantes para implorar o vosso perdão e o perdão de todos os nossos pecados, alcançando a proteção da vossa graça contra toda doença e cilada do inimigo. Concedei, ó Deus, que por vossa misericórdia jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com um coração puro e evitar todo o perigo do corpo e da alma. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E você tome a sua água no seu lar. A água é a criação de Deus. E quando nós sabemos que Deus criou a água, Ele criou a vida. E o contrário na Bíblia da água, da vida, é o deserto, é a morte. Eu vou agora agradecer muito, de coração, a presença do Danilo. Danilo, obrigado, meu amigo, do Henrico. Dá tempo deles cantarem alguma coisinha? Não? O Dalcides já chegou, né, Rodolfo? Bom, então a gente já pode chamar o Dalcides. Vamos receber ele, que agora vem animar a nossa tarde. Meu bom irmão, Dalcides, chegando. Bem? Meus parabéns pelo trabalho lindo de vocês. Meu irmão. Fala, meu amigo Como amado. Tá? Tudo bem? Maravilha, graças e você? Graças a Deus. Olha aqui, ó.